galera, começando o vídeo de uma forma um pouco diferente pra vocês. Aqui tá um Fusquinha 66 do Sid Nelson. É, Fusquinha bacana. Só que a gente já começa mostrando ali pra vocês a situação que está. Bom, Fusquinha tá em fase de acabamento, de restauração, né? Cheiro fortíssimo de gasolina. Tá bonitão, tudo certinho. E aqui só mostrando pra vocês, ó. Olha a situação. Mangueira de combustível e corda de violão. A gente depois vai ter que fazer um ajuste técnico necessário aqui. Um ATN. Depois ele tem que trocar a linha de combustível. A gente vai puxar aqui, vai fazer uma emendinha, colocar um filtro novo, né? Tirar esse carburador aqui. A agulha já foi pro saco, tá? Aqui pra vocês terem uma ideia, tem um pouco de folga no eixo. O pessoal fala, ah, vaza gasolina por causa da folga no eixo. Não. Vaza gasolina justamente porque não tem pra onde sair, sai pelo eixo. Tá? A agulha já foi pro saco. Vamos fazer o desmonte aqui do sistema de ignição. E é isso. Fusquinha tá ajeitadinho, rapaz. Olha que fusquinha bonito. E é isso que a gente tem pra hoje. Beleza? Então daqui a pouquinho a gente volta já com os bichão tudo desmontado. Valeu. Bom, galera, vamos lá, ó. Tá aqui o carburadorzinho do Fuqueta 66, né? Aqui tá espanado por baixo. Tava com um parafuso, uma porca em cima. A gente vê aqui um parafuso já 6 milímetros a mais. Todos os restos dos outros parafusos aqui com porca, tá? Uma folga de eixo. E o carburador que tava encharcando, mas tá encharcando por causa de agulha ou boia, isso é certeza. Então vou desmontar agora aqui e já mostro pra vocês. Bom, galera, boia já era, agulha já era, injetor já era, tá? Aqui, pelo jeito, nunca foi feito o eixo. Um pouco de folga. Meu foco aqui não é o eixo, né? A gente tem um orçamento a cumprir. Ah, muita sujeira, cisco, empenamento aqui, empenamento aqui, empenamento aqui, empenamento embaixo. Tentaram planar a tampa aqui sem sucesso, tá empenada, tá? A gente vai planar tudo, pôr no banho, daqui a pouquinho tá de volta. Valeu. Bom, tá planeada aqui, tá planeada a tampa, tá planeada embaixo, na lateral e em cima. Em cima tem algumas falhas aqui, tem aqui, tem aqui, tá? Mas não chega a afetar nada, tem aqui do lado também. Um carburador que foi massacrado por algum mecânico, né? Mas vamos ver se a gente volta à vida dele. No banho, daqui a pouco a gente vai saber como é que ficou esse carburadorzinho aqui. Já voltamos. Bom, galera, vamos lá. Quase concluído. Eu não mostrei pra vocês aqui logo após o banho, tá? Eu tive que dar uma saída pra resolver uns assuntos de saúde relacionados ao meu pai. E eu voltei agora, mas tá tudo planadinho, agulha nova, tá? A gente vai colocar microfiltro. Aqui existe um desgaste no eixo do afogador. Eu vou dar um ajuste aqui, vou colocar uma cupilhazinha aqui, né? E vou explicar pra vocês por quê. Eu tenho um orçamento até certo ponto limitado. Não dá pra mim fazer determinadas coisas. Por exemplo, se eu for ficar me preocupando com trocar eixo aqui, trocar hastezinha ali, faz aqui, faz ali, vai ficar pesado e ele não está esperando. Eu tô trocando boia, tá? Tive que fazer a 5 helicóil, 3, 5 e 2, 6, pra vocês terem uma ideia. Aqui embaixo eu tive que fazer helicóio, tá? O eixo está com folga também, tive que trocar boia, vou ter que trocar injetor. Então tá pesadão, tá pesadão, tá? Ele não estava esperando tudo isso, tá? Inclusive, Mirko, pega um injetor pra mim, 50, tá? E pode ser feito também numa segunda, uma segunda oportunidade. Olha aqui, esse carburador,
dá a impressão que pegou fogo em algum momento. A gente vê uma mancha na tampa, que saiu bastante na tampa, né? Mancha de labareda. Aqui a gente vê marcas, né? A impressão que dá é que em algum momento pegou fogo isso aqui. E a gente conseguiu recuperar o melhor possível, tá? Estamos colocando um kit de reparo novo, né? Algumas hastes aqui estão meio esquisitinhas, tal, mas eu não estou muito preocupado com isso, tá? Isso aqui eu tenho certeza que futuramente, numa segunda leva, a gente troca o eixo do afogador, já troca essa haste, né? Que eu vou fazer um serrilhado aqui para colocar um grampo, já troca o conjunto de hastes, já troca outras partes aqui que não estão sendo feitas hoje, inclusive a parte de eixo, tá? E é isso, galera. Daqui a pouco tá montado no carro lá e a gente vai poder dar o veredito final da situação. Maravilha? Inclusive tá com uma folga monstruosa no eixo, tá? Eu nem mostrei pra vocês aqui, mas aqui na realidade não tava original o eixo. Eu fizeram umas cacas nervosas. Olha o tamanho do buraco que tá por dentro da carcaça, né? Tem um buraco em volta do eixo de um lado e um buraco do outro lado também. Algum espertalhão já tentou fazer um serviço sem saber o que estava fazendo e acabou fazendo uma caca gigante, né? E é isso, vou terminar de montar e já a gente vai saber como é que vai funcionar essa bagaça aqui. Que não tinha marcha lenta, encharcava, falhava, pipocava, era o Cross. Daqui a pouco a gente já vai descobrir, valeu. Bom, galera, esse aqui é o resultado final, tá? Final parcial, né? Aqui são dois parafusos 5, aqui também 5, aqui também 5. Esses dois aqui já são 6 com helicóio, tá? Eixo folgado, os prisioneiros aqui, helicóio feito, a prisioneiro colocado, injetor novo, tá? Agulha e boia novas, microfiltro colocado. Agora a gente vai colocar lá no carro e já volta. Bom, galera, aqui no carro, o que a gente fez? O Milton passou um pedaço novo de mangueira lá de trás, o filtro aqui que vai ser agora emendado na bomba, tá? O Milton fez check-up, sistema de ignição, deu um talentinho na bobina, e agora vai ser montado o carburadorzinho, restando as mangueiras, daqui a pouquinho a gente tá de volta, valeu. Bom, galera, terminamos de colocar o carburador da foquetinha. Vocês lembram quando chegou que eu comecei o vídeo mostrando o maior defeito dele, né? Caindo gasolina. Tem muita gente, mecânico, especialistas, que fala assim: nossa, tá vazando gasolina nos eixos, é porque o eixo tá estourado, o eixo tá folgado, o eixo tá papapá, o eixo não sei o que. Vocês viram que eu mostrei na bancada que o eixo tá folgado. Fizeram até uma puta de uma navalhada lá, que até arrombaram a carcaça, né? É, realmente, tem até um vão ali. Borboleta desgastada, eixo desgastado, né? E não tá pingando. Não tá gotejando, né? Por quê? Porque o defeito aqui era boia e agulha. E sujeira, tá? Filtro de combustível totalmente sujo. Aqui tem um microfiltro, aqui tem um filtro. E aqui a gente consegue ver, olha que interessante. Mesmo a gente colocando filtro novo tudo, a gente vê algumas sujeirinhas por dentro da mangueira. Olha quem tá segurando a onda aqui, esse cara aqui, ó. Se não tivesse esse microfiltro, que tem alguns especialistas que falam que restringe, que faz, como se esse carro aqui fosse dar 200 por hora, né? Bom, vamos lá. O Mirto Louco, caprichoso, ó. O Mirto Louco trocou até os bornezinhos da bobina, deu um talento na bobina. Dá partida pra nós, por favor, porque o eixo tá totalmente folgado, que a borboleta gasta. Eu acho que esse carro não deu marcha lenta. Nossa, deu marcha lenta, galera. Deu marcha lenta. Deu marcha lenta, perfeita. Tá com válvula batendo, o dono tem que mandar arrumar. Tá com o escapamento estourado, né? Deu uma marcha lenta perfeita. Com o eixo estourado, com eixo folgado. Olha que interessante, galera. Cai por terra mais um mito, né?
Deixa eu desligar aqui e bater um papo com vocês. Amor, deu prazer de entrar na Fuquetona aqui, ó, com os banquinhos Origem. Vocês têm uma ideia, vamos ver se o dono vai aparecer aqui. O dono desse carro aqui, Sid Nelson. Jacaré. O Jacaré. Ô Mirto, você que viu as tatuagens do Sid Nelson, como é que é a tatuagem que tem na perna dele, Mirto? É, o vô e a avó dele dentro do Fusca. O vô e a avó dele dentro do Fusca. É. Aí, galera, tá longe, hein? Tá 15 metros daqui, ó. Vamos ver se dá mais um. Não, não dá. Chega, né? É, dando talentinho no filtro de ar lá, ó. Então o Sid Nelson tem o vô e a avó dentro desse Fusca tatuado. Inclusive com a placa do Fusca. Ontem o Gaspar tava fazendo... Era 1.200 o Fusca. Ele que fez o upgrade. É, o Gaspar tava fazendo cadastro. O Gaspar perguntou qual que é a placa do carro. Ele olhou pra perna e falou pro Gaspar. Então aqui é uma questão que a gente tem que respeitar. Primeiro, a parte sentimental da situação. Fusquinha que era do vô e da avó, né? Ele tá tentando deixar o máximo o que teria que ser. Aqui tem lembrança. Aqui tem história, né? Não é simplesmente um fusquinha. Aqui tem história. E a gente respeita essa história, sabe? Pode não ser o carburador original, pode não ser o motor original, mas é o carro que era do vô e da avó. E a gente tem que respeitar isso, tem que deixar o melhor possível, tá? Aqui vocês acompanharam agora há pouco no vídeo, eu fiz todas as roscas, estava tudo zoado, tem coisa para fazer, tem eixo para trocar, tem algumas artes, algumas coisinhas que precisam ser feitas aqui, mas a gente está fazendo tudo de acordo com tem possibilidade, né? E se depender da gente, essa história desse carro aqui, ó, vai existir por muitos anos, tá? É, se depender da gente, se a gente tiver aqui, o neto dele tá andando com esse carrinho, se Deus quiser, né? Mas para isso acontecer, a gente tem que preservar a história. A gente sim precisa fazer alguns upgrades, por exemplo, um alternador. O alternador não é luxo, um alternador é necessário, né? Principalmente que é um carro que não usa todo dia, então tem que ter uma boa carga. Uma manutenção bem feita no carburador, parte de filtros, mangueiras, quer dizer, enfim, precisa estar em ordem, que nem no caso aqui eu vou recomendar ele depois, fazer uma boa regulagem de válvula, trocar esse escapamento do carro, deixar tudo filezinho, retornar pra gente regular. Esse carro ainda consta com platinado, condensador, né? Que o Mirto Louco regulou, não fui eu, foi o Mirto Louco. O Mirto Louco tá com uma mão nervosa para regular platinado, hein, Mirto Louco? Já pensou? Ó, platinado parou de fabricar, carro com platinado, 15 anos antes do Mirto nascer. Tá aí, Mirtão que regulou, vocês viram a partidinha? E é isso. Amanhã a gente vai ver se dá uma volta com esse carro. Não vou sair hoje. Tô trabalhando de meia porta aqui. Meu pai tá muito doente no hospital. Tô nem abrindo a firma. Tá ficando fechada. Só meia porta por causa de correio. Mas amanhã a gente vai ter que entregar o carro. E amanhã a gente vai ver se dá uma volta. Talvez o dono do carro com o Mirto. Tá bom, galera? E é isso. A gente vai ficando por aqui. De repente daqui a pouquinho tem a voltinha com o Fuquetão 66. Tá bom? Valeu. Segura nós de Fuqueta, moção. Lembrando que a Fuqueta tá com o escapamento estouradaço, né? Regulagem de válvula. Regulagem de válvula a fazer. O escapamento tá um regalo. E o carro tá gelado. Pode ir, chefe. Segura a Fuqueta, véi. Vazamento de compressão, escapamento, então. Tá vazando tudo a compressão assim, do cabeçote do lado direito. E mesmo assim o Fuquetão tá puxando, velho. Tá da hora. Bom, o cheiro de gasolina diminuiu 95% dentro do carro. Marcha lentinha top. Tá 44 graus de temperatura em Rio Preto.
vocês quiserem vir aqui conhecer Rio Preto, essa época do ano preferencial, né? Pra quem não sabe o que é calor, pode vir pra Rio Preto. Novembro, dezembro. Né? Aí vai... Ontem! Escapou a barba. Escapou de novo. Rapaz! É. Primeira não tem. Acabou. Sincronizado já era. Tudo em segunda, hein? Aqui lá. Vamos tentar por primeira, mas eu acho que não vai. Ah, na moralzinha foi. Segurando, né? Vazando muita compressão, né, cara? Entra na frente. Só tapa, só tapa de qualidade em moto. Vem pro Fuca, vem. É, legal. Será que dá pra filmar a tatuagem da perna do amiguinho? Vem pra Fuqueta, vem. Vem pra Fuca, vem. Hashtag vem pra Fuca. Vamos lá, ó a marcha lentinha redondaça. Ó o retrovisorzinho, bonitinho, cara. Aí, vamos. Tá bom, vamos lá. Sobe. Vamos ver se tá gravando ainda. Tá gravando. Tá gravando. Grande Sid Nelson, você pode aparecer, Sid Nelson? Opa, não tem problema não. Tá uma aventura, velho. Tá vazando a compressão do lado de cá no escapamento. Tá barulheira do cão. Ah, primeira. Vai mexendo aí. Primeira, depois tem que. Voou a mangueira, mano. Olha lá, voou a mangueira. Mas conta um pouquinho desse Fusca pra nós, que esse tem história, vai. Cara, esse Fusquinha nosso faz 45 anos, é o segundo dono, era meu avô, faleceu já faz 10, restaurando ele já faz 3 aninhos. Mas fui feito ali dentro, tem uma historinha boa, olha aqui, ó. Olha lá, aí, ó. Olha lá, olha lá, Fuquetinha, véia, véia, ela deve, tá a placa do Fusca, mano. É, eu choro, cara. Esse tá no sangue mesmo, esse vai ficar com nós eternamente. É, com certeza, é um prazer pra gente fazer todo meu, essa querido. Parada aqui, tudo certinho, porque a gente faz aí... Depois você vai assistir o vídeo. Ah, não, vai ver, você vai entender. Bacana, chorar. O 66 foi o último ano 1200, né, cara? Sim, 1200. Sim. O último ano 1200. Bom, a gente registrou aqui um pouquinho que a gente mexeu no teu carro, deu uma volta, se divertiu. Sabe que tem um monte de coisa pra fazer ainda, regular válvula, mexer escapamento, tá fazendo compressão, mas devagarzinho vai deixando o carrinho lá, como ele assim, era, né? Na época do velho. Tá bom? Beleza, então é isso aí, meu querido. Obrigado, Sid Nelson. Eu agradeço. E vamos lá, ó. Ah, vamos fazer propaganda do bar, pô. É o Bar Sete Copa. Cadê aí, ó? Olha lá, ó. Bar Sete Copa. É, fala aí o endereço do bar aí pra galera de Rio Preto. Pedro Amaral, 1141, Pedro Amaral, 1141. Parque Industrial. Pertinho. Ah, depois nós vamos. Aqui, ó. Mirto já é mais ligeiro, ó. Ó, tá aqui, ó. Tem até o telefone, ó. O Jacaré, Sid Nelson, 3231-6993. Churrasco, kibe. Eu vou lá, cara. Olha aí. Olha lá, segunda a sexta. Também é chique, hein? Olha lá, depois das 18 horas, mas vai até que hora, meu menino? Vai até umas 10h30, 11h. Ah, vou passar com o Mirto lá. Vai lá. Então é isso, gelada. Ó. Olha o Mirtão louco no meio da rua lá tirando foto da Fuqueta. É da hardcore. É hardcore, mas toma cuidado, vem vindo um golzinho core ele também. Né? Olha lá, ó. Tá aí a Fuquetinha. Né? O Mirtão tá tirando umas fotinhas, uns negocinhos. E é isso, cara. Isso aqui chama-se amor à história, ao passado. E é isso. Valeu, meu querido. Valeu, Silvio. Tamo junto. E aí, ó. Mirtão em sessão de fotos. Valeu!